Fala, player, beleza? Will aqui, você está no canal City Games e hoje eu trago para você o anúncio oficial dos jogos da PSN Plus do mês de outubro, beleza? E antes de seguir, player, queria agradecer você que vem acompanhando o canal, vem interagindo aí com a gente, né? Vem compartilhando os vídeos, dando like, isso é muito importante. E você que ainda não é inscrito ainda, né? Se inscreva aí e vem acompanhando as novidades do canal, beleza? Primeiro que os jogos, eles estarão disponíveis a partir do dia 5 de outubro, então já vai se programando aí e gerenciando o seu HD para baixar os jogos, tá? Lembrando que se você ainda não baixou o jogo, né, do Street Fighter V e do PUBG, que são os jogos da PSN desse mês, corre lá porque em breve vai ficar disponível, beleza? Então dá até tempo de você assinar, né, fazer a assinatura da PS Plus aí e baixar esses jogos, tá? Então, player, começando pelo primeiro jogo, o Vampyr é um jogo de 2018 e geralmente a Sony, né, e outras empresas têm costume de lançar jogos nesse formato, né, mais jogos de terror, de suspense nesse formato, porque agora no mês de outubro a gente entra também no mês festivo aí de Halloween. Então, no jogo, ele se passa em Londres em 1918 e você é um recém-transformado vampiro, Dr. Jonathan Reid. Como médico, você deve encontrar uma cura para salvar os cidadãos devastados pela gripe na cidade, né? Como vampiro, você está amaldiçoado a se alimentar daqueles a quem jurou curar. Então, como médico, você tem, né? O médico, ele faz um juramento de salvar pessoas e ele vai ter que morder e sugar sangue de todo mundo. Então, você vai ter que abraçar o monstro que existe em você. Sobrevive e lute contra caçadores de vampiros, mortos-vivos e outras criaturas sobrenaturais. Use seus poderes profanos para manipular e mergulhar nas vidas daqueles ao seu redor. Para decidir quem será a sua próxima vítima, lute e sobrevive com as suas decisões, beleza? O jogo pelo trailer parece ser bem bacana. Eu não joguei esse jogo, pretendo baixar e ver como que é um estilo de jogo que eu curto, beleza? O segundo jogo já é o Need for Speed Payback, um jogo de 2017. E a história rola em torno do submundo de Fortune Valley. Você e seus parceiros foram divididos pela traição e reunidos por vingança para derrubar The House, um cartel que governa os cassinos, a criminalidade e os policiais da cidade. Nesse paraíso corrupto, as apostas são altas e a casa sempre vence. De missões de assalto, insanas e devastadoras batalhas, a carros. De missões de assaltos insanas a devastadoras batalhas de carros, Need for Speed Payback oferece uma fantasia e ação impulsionada pela adrenalina. Então, quem curte jogo de carro, e principalmente para quem curte Need for Speed, é um jogo muito bacana. Eu joguei pouco esse jogo ele estava disponível no EA Access, eu baixei ele se eu não me engano, pelo EA Access ali do Xbox. É um jogo bacana, dá para se divertir bastante, mas eu não tenho muito o que falar porque eu não me aprofundei tanto na história, beleza? E mais uma notícia, player, eu fiz um vídeo, vou lançar ele amanhã possivelmente, sobre a PlayStation Network Collection que a Sony anunciou neste mês de setembro, que é aquela assinatura onde você vai ter pelo menos 18 jogos retrocompatíveis de PlayStation 4 e alguns exclusivos. Então eu vou trazer, né, informações ali sobre quem é elegível, quanto que é, se vai funcionar o PlayStation 4 ou não. Então são informações bem interessantes aí sobre esse plano, né, do PlayStation Plus Collection, beleza? Se você pretende aí seguir para a nova geração. Então eu fico por aqui, agradeço mais uma vez a sua companhia, valeu e fui!